talking to the moon. Café da manhã. Fogãozinho aceso. Polentinha na chapa. Falta o café de pano, né? De pano. Deu, né, Vitor? Mas o filtro tem? Tem. Bom. Bom dia. Calame 38. Mas ele pega o queijo e o salame junto. Mas não sei qual é o valor que ele coloca. Mandou mate de manhã cedo, né? Bom dia, meus amores. Vou abrir a portela que a gente vai dar uma saída lá na vila. Vou lá comprar umas coisas que falta pra casa. Ui, o bicho me quase entrou na minha boca agora aqui. Vamos abrir a cancela da casa velha da colônia. Ó, que legal a estradinha. Ó, Silvana, a gente vai de caminhonete, Silvana. Ah. Vai que a gente vai perder a carona. A Lu vai deixar nós fora. Eu vou dar frente. É, de tudo a gente tem que tirar a parte boa. Parte boa, né? E eu sempre digo pro Jorge, se Deus mostrou que não era pra ir, porque... É. Tô com medo disso. Agora tu vai encarnação de ter caído. Agora tu vai curar teu medo de ponte. Ai, que dá um medo, dá, né? Bem firme, tem um ferro bem grosso. Esses pega aqui, passemos na ponte que eu que não cai. Um pouco da paisagem desse povo que gosta de ver essas matas. O Wi-Fi do banheiro é melhor que dá pra estacionar. A igrejinha. Porque vai que me deixa. É, chato. Vamos filmar a praça da cidade. Quer dizer, do bairro? O que é isso? É bem bonita a praça. É bairro ou cidade? Uma cidade. Ó, pessoal. A gente veio aqui na cidadezinha, aqui, IP o nome. Tem até sinal de Wi-Fi ali, ó. Só chegar ali perto já funciona. É a igreja. As cidadezinhas bem do interior, ó. Faltou o meu jardim. Olha que linda! Amarelo. Rosa. Tchau! Lá, ó. Ó, a igrejinha. É diferente, né, pessoal? Legal.
Acho que essas aí até tocam o sino quando tem os microfones lá, ó. Onde é que vieram, ó? Vieram tudo lá do meio do mato pra pegar o Wi-Fi ali, ó. A minha turma. Bacana, né? Terminando esse vídeo aqui, um beijo pra vocês. Depois a gente vai ver. Até o próximo vídeo, pessoal. Pessoal, não sei se vocês conhecem o forno de... Pra você que não conhece, o forno de fazer o pão, ó. Ó que legal, ó. E a mãe do meu cunhado fez muito pão aí. Leva, às vezes, quando ela vem aqui, ela faz sempre. Eles fizeram esse forno aqui, ó, pra fazer o pão. Bota a palha ali, daí depois tira a palha, né? Bota o pão, bem legal. Interessante essas coisas, né, pessoal? Aqui é outra casa daí. Também tá abandonado, o povo não vem aqui quase, então fica ali. Tem gente que já morreu, ficou só os velhos, daí os filhos quase não vêm. Isso aí, né, pessoal? Bem legal, olha que lugar maravilhoso. Descansar. Muito gostoso, né? Vem comigo. Vamos encarar o perigo. Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, me diz. Oh, Castelhana, se você me ama, tens o sol do mar que ainda arde. Mergulhado no rio Ibirapuitã, ouve o canto gauchesco e brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Tordetuna, camotim de mel campeiro, é da moura das quebradas do Ianduí. Ouve o canto gauchesco e brasileiro desta terra que amei desde guri. Flor de tuna, camatinga e mel campeiro, pedra moura das quebradas do Iambuí. Just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should gone, and love's taken flight.
things just feel heavy tonight. Things just feel heavy just feel heavy.